Olá, meus amores, como estamos? Vamos para mais uma orientação do Eu Superior e hoje a gente vai falar sobre ser dona de casa, sobre repetir os padrões das nossas mães e avós, sobre começar uma carreira, ter sucesso financeiro, enfim, talvez esse vídeo seja mais conectado aí com as mulheres. Então, meninos que me assistem, fiquem à vontade aqui a compartilhar as sabedorias de vocês, né, aqui nos comentários. E claro, se vocês conhecem alguma mulher que é muito importante para vocês, que esteja passando por uma situação parecida, que vocês sintam que este conselho pode ajudá-las, compartilhem com elas, por favor, tá bom? Então vamos lá. Eu quero já avisar que talvez, olha, tem muitas coisas aqui que agora que eu tô gravando para vocês está vindo um monte de insight. A pergunta dessa querida me foi enviada no dia 11 do 11, né? O famoso portal 1111 que aconteceu recentemente, né? Não sei quando você tá vendo esse vídeo, mas aconteceu aqui no ano de 2021. E a hora que eu fui me conectar com o eu superior dela, gente, eu juro por Deus, a cadeira aqui começou a chacoalhar, né? Claro que provavelmente foi uma sensação energética apenas porque tá tudo inteiro aqui em Montreal, então acho que não teve nenhum terremoto. Mas foi muito física, Joana querida, a resposta que o seu eu superior trouxe, tá? Então, antes de eu ler a pergunta maravilhosa da Joana, eu quero que vocês me ajudem aqui nessa mentalização, nessa conexão, para que a gente possa ajustar a nossa frequência e assim poder absorver as energias que vêm do eu superior, mesmo que o tema não seja tão coerente com a sua questão, né, com o seu momento de vida, com a tua personalidade, mas as energias de amor, elas sempre vêm trazendo encaixes no nosso sistema, né? Então, todos esses vídeos nesses formatos que eu trago para nós, eles sempre vão nos beneficiar de alguma forma. Então, entra na sintonia aqui, tá bom? Fecha os seus olhinhos. Respira fundo, solta o ar. Chama o teu eu superior, se coloque em presença e aberto para receber tudo aquilo que estiver à disposição e que será uma contribuição benéfica para o seu momento de vida. Sim? Apenas diga sim mentalmente, se abra de coração para essa troca. Pode abrir os olhinhos? Vamos lá então, meus amores. Vou ler a pergunta da Joana. Vamos lá então. Querida Adriana, te acompanho há muitos anos e depois de ver e rever o seu vídeo do Eu Superior da Lu, tomei coragem para fazer uma pergunta para o meu Eu Superior. Então vamos lá. Gratidão, Joana, por ter tomado coragem, porque com certeza muitas pessoas vão se sentir aqui conectadas. Não consigo ganhar dinheiro. Dependo financeiramente do meu marido, apesar de saber muitas coisas e ter várias habilidades. Eu me saboto e estou em depressão e infeliz com essa situação, mas não consigo sair dela. É como se fosse mais forte do que eu. Sou dona de casa, assim como minha mãe e avós. Será que estou repetindo esses padrões? Eu me chamo Joana e ficaria imensamente grata se pudesse me responder com um vídeo. Pode usar o meu nome. Gratidão, querida. Desde já agradeço por tudo que trouxe de bênçãos e luz para minha vida através do seu trabalho. Gratidão. Eu que agradeço, meu amor, por estar comigo nesta jornada. Agradeço a todos vocês, inclusive, que estão assistindo esse vídeo e que, de alguma forma, o universo os trouxe até aqui. Então vamos lá, meus amores. Eu quero trazer muitas notas sobre todos esses detalhes que a Joana colocou e eu quero começar com o que o Eu Superior trouxe, obviamente, né? Como eu disse para vocês, na hora que eu estava lendo a pergunta da Joana e me conectando com a energia dela especificamente, mas como vocês sabem, né? Quando esse vídeo passa a ser do YouTube e passa a acessar você, significa que não serve apenas para Joana. Joana foi apenas uma pessoa muito generosa que solicitou aí essa informação a qual todos nós temos acesso agora, tá? Joana, minha querida,
a resposta energética que veio imediatamente quando eu acessei o seu campo, ela pede para você se mexer. Eu chacoalhei na cadeira, minha querida. Não foi simplesmente, ai, uma luz, uma energia. Não, foi um terremoto. Foi um chacoalhei, assim, na hora que eu tava me conectando com a tua energia. Então, Jô, para você especificamente, o teu eu superior, ele quer que você saia desse lugar, tá? Quem tá me ouvindo aqui, calma que eu vou passar pelos pormenores, tá? Do que significa esse padrão de dona de casa de não conseguir ganhar dinheiro. Mas o primeiro movimento é o movimento, Jô. É, sai desse lugar, tá? Não é o lugar dona de casa, mas é sair deste lugar que você está se julgando, tá bom? Agora vamos lá. O teu eu superior, ele pergunta em primeira instância o que tem de errado em ser dona de casa. E é uma pergunta genuína. Cada um que está ouvindo sente isso no coração, tá? Sem julgamento. Aqui a gente não está entrando em nível histórico, nada disso. É coração, é o que o teu coração reconhece. Quando alguém, que é você mesmo, na frequência do eu superior, pergunta com amorosidade, com interesse genuíno em saber o que o seu coração sente com o papel dona de casa. Não conseguir ganhar dinheiro. O que, que isso manifesta no seu coração? É claro que cada mulher dentro de uma situação dessa, ela está dentro de uma vida única, né? O que as nossas mães e as nossas avós experimentaram? Cada uma delas teve uma história específica. Eu peço licença para trazer um pouco do meu conceito pessoal, porque a minha mãe também foi dona de casa, bem tradicional. E a minha mãe não trabalhava fora, ela trabalhou fora enquanto antes de eu nascer, antes de casar, e depois que ela casou, o meu pai ficou apenas ele responsável pela parte financeira da contribuição dentro de casa. E de toda a história que eu conheço da minha mãe, de tudo que, né, minha mãe faleceu, eu tinha 10 anos, então eu tenho a percepção do que eu convivi com ela, das conversas que eu ouvia ela tendo com as minhas avós, com as minhas tias. As minhas tias todas trabalhavam, a minha avó paterna trabalhou também a vida inteira e todas eram também donas de casa. E a minha mãe era exclusivamente dona de casa. E a minha mãe foi uma dona de casa muito realizada. E eu entendo que muitas mães não são realizadas. Tem muitas mães, né, da nossa geração, as nossas mães, muitas delas gostariam de ter estabelecido uma carreira, mas por X, Y, Z, não conseguiram, não puderam. A minha mãe, especialmente, não quis criar uma carreira, porque dentro do padrão de felicidade dela, ser mãe era a realização dela. Cuidar da casa era prazeroso, cuidar do meu pai era prazeroso. Essa era a minha mãe. Mas e a sua mãe? A sua mãe viveu aquilo que ela viveu. O que eu, Adriana, sinto? O que você, Joana, sente? O que vocês que estão nos ouvindo sentem? Amores, é único para cada um. Essa coisa de padrão, a gente precisa tomar um pouco de cuidado. Não vai caber aqui, obviamente, em um vídeo para o YouTube, generalizar nada. Por isso que eu estou te convidando a sentir no teu coração, não no julgamento, no coração. Essa coisa de padrão é muito perigosa, porque todo padrão vem carregado de julgamento. Eu posso julgar a geração da minha mãe, a geração das minhas avós, da forma X, Y, Z. Porque a Adriana,
com o julgamento pessoal dela, com aquilo que para mim representa felicidade e realização, com aquilo que é um valor pessoal meu, mesclado do que veio da minha mãe para mim enquanto eu estava no útero dela, mesclado do que veio para mim nas conversas que eu ouvia quando eu era criança, mesclado para mim do que vem no meu DNA, do que as minhas ancestrais experimentaram e que inevitavelmente passa para a gente a nível histórico e genético. Percebem? É muita coisa! Por isso que muitas vezes é fundamental que a gente faça um tratamento individual. Porque o padrão, Joana querida, o que é o padrão? O padrão passa por todas essas nuances. O padrão, ele traz a tua avó paterna, a tua avó materna, a tua mãe, as tuas tias, as tuas vizinhas, todas as mulheres que passaram por você. Todos os homens também. Porque a relação da tua mãe com o teu pai, a relação da tua avó materna com teu avô materno, tua avó paterna com o avô paterno, vocês percebem, meus amores? São indivíduos se relacionando. Essa equação é infinita. Então, quando a gente fala padrão, quando a gente analisa a história, é algo tão genérico, tão superficial. Então a gente precisa tomar muito cuidado, meus amores, quando a gente pensa em padrão. Dona de casa, depender do marido. Isso tem um significado para cada pessoa, porque cada pessoa carrega um julgamento diante disso. Eu tenho amigas que são donas de casa, que não trabalham fora, na minha geração, e estão super felizes. Porque o marido tem condição financeira de bancar a casa sozinho. E dentro deste casal está ok. Eu também conheço mulheres que estão vivendo como donas de casa, não conseguem se colocar no mercado de trabalho e estão infelizes. Porque elas se cobram, mas para o marido está tudo bem. E eu também tenho conhecidas que trabalham fora, mas adorariam ser donas de casa exclusivamente. Mas não podem, porque o padrão de vida que elas levam exige que elas saiam de casa para ir trabalhar. Ou simplesmente o companheiro de vida delas não concorda em ele ser o único fornecedor de dinheiro para pagar as contas do mês. Vocês entendem, meus amores? Como eu disse, a equação é infinita. Agora vamos voltar? Joana, depois de toda essa reflexão, meu amor, o teu eu superior, com base em tudo isso que veio de informação, tá? Porque isso tudo é importante que você traga para o teu consciente, porque isso vai trazer para você novas percepções, tá? Agora, para o teu momento presente, o teu eu superior, ele deu esse chacoalhão em mim porque ele quer dizer o seguinte: foca na tua declaração, tá? Você tem muitas habilidades, você é muito inteligente e você quer fazer algo além de ser dona de casa. Então ele pede o seguinte para você, minha querida. Primeiro, faça um trabalho onde você está agora. Abençoe o teu papel lindo de dona de casa, porque a tua casa é impecável graças a você. A tua relação com teu marido, ela é linda. Ela é sagrada. Agradeça esse companheiro, não no sentido hierárquico que muitas vezes, equivocadamente, a gente olha e julga, né? O homem é maior porque ele paga as contas, eu sou menor porque eu não pago as contas. Não existe isso. Tudo na vida é uma troca. Eu só estou aqui diante de você hoje porque você está me assistindo. Não faz o menor sentido eu falar pro nada. Então, eu dependo de você. Assim como você também está se beneficiando de mim. Tudo é uma troca. Essa matemática ridícula que a gente faz de um é mais do que o outro, isso é apenas um julgamento de uma mente equivocada. Então, Jo,
O que o teu eu superior ele pede é para que você equalize um pouco as coisas. Valide a tua casa linda. Valide a comida que você coloca na mesa. Valide o chão limpinho, o banheiro cheiroso. Valida o amor que você coloca no teu lar. Valida o amor que você coloca no teu relacionamento. E graças a isso tudo, valide quem você é. A validação e o sucesso profissional dependem de como você se enxerga em todos os papéis que você exerce nessa vida. Quem é você? Como é a tua personalidade? Como é você como esposa? Como é você como dona de casa? Como é você como cozinheira? Como é você como filha? Como é você como amiga? Você tem muitos valores. Comece de tudo que você já é. Comece de tudo que você já tem. Então, alimentando tudo que você já é, partindo dessa nova base de consciência, é que você vai poder ir para o mais. Ir para o mais começa do primeiro degrau, Jô. Não é sair de você dona de casa hoje e começar amanhã como cirurgiã dentista. A não ser que você seja formada como cirurgiã dentista, tá? Mas o que eu quero dizer é, a gente começa sempre do primeiro degrau. Então, hoje, o primeiro degrau é você agradecer e reconhecer tudo que você já é. Tá bom? Padrão é o de menos, meu amor. Aí, o que que você já tem como habilidade? O que que você já tem como facilidade? O que você deseja contribuir com o mundo, além de tudo que você já faz, sendo dona de casa e sendo quem você é, a Joana? Sabe? Amores, vocês que estão aqui ouvindo, carapuça serve para todo mundo que está aqui. Então, meu amor, qual que é o próximo passo? O que que você quer começar? Porque o emprego que você vai começar amanhã, o currículo que você vai entregar amanhã, ou a, sei lá, às vezes tem uma lojinha de roupa do lado da tua casa que já pode te trazer tanta alegria. Tem a mãe de uma paciente minha, querida, que ela já é, acho que aposentada, mas tem uma creche precisando de gente para trabalhar lá, do lado da casa dela. Ela não estava esperando. Ela nem estava tão precisando de um trabalho, mas surgiu essa oportunidade e se encaixou tão perfeitamente com o momento de vida dela. Não é lindo? Então, Jô, o que pode se encaixar com o teu momento de vida agora? E pode ser que daqui a um mês você encontre uma outra oportunidade. E pode ser que daqui a um ano você encontre uma outra oportunidade. E pode ser que nesse meio do caminho você veja um curso de uma coisa que você nunca estudou e você se apaixone. Então, qual que é o degrau para agora? O degrau para agora é reconhecer que tudo que você faz já é maravilhoso. Que o dinheiro do teu marido é teu dinheiro. Que vocês são uma egrégora. Então, para de olhar as coisas desse jeito tão separado. É claro, meus amores, que cada casal lida com as finanças de um jeito único. E eu nem sei qual é o jeito que a Jo lida com o marido dela. Mas pelo menos o eu superior está soprando aqui no meu ouvido isso. Jo, integra, equaliza. Tudo faz parte da mesma coisa. A casa é de vocês, o relacionamento é de vocês, o dinheiro é de vocês. Mas é você quem precisa, minha querida, enxergar. Não tem essa de, ai, eu tô me sabotando. Não é sabotagem não, Jo. É começar lá de muito antes de acontecer uma sabotagem. É você reconhecer quem você é. E que você é livre para fazer os seus movimentos. Então faça, meu amor, hoje, hoje. O que você pode escolher? Mandar currículo para algum lugar? Organizar o teu currículo? Pensar nas tuas habilidades e algo que você queira fazer? Para ganhar dinheiro, sim, e para se ocupar e se sentir realizada fazendo isso, já que cuidar da sua casa e da sua família já é algo maravilhoso, mas você quer fazer outras coisas. Faça, mas não olhe para a vida como quem não tem dinheiro. Você tem uma casa, você tem um marido, você tem você. Você já tem muito. O dinheiro entrando na conta a partir, né, de um holerite, gente. É um formato, né? E se você quer experimentar isso, minha querida, bora começar!
se mexa. Teu eu superior tá chacoalhando, mandando você se mexer. Então é isso, meus amores. Eu quero trazer alguns adicionais, tá? Porque tem um detalhe importante. A Jo falou que tá em depressão. Eu imagino que ela esteja dentro de um tratamento, né? É óbvio que quando a gente traz uma disfunção emocional, de saúde, tem que tratar, né, gente? Eu não preciso trazer essa informação, mas vamos trazer, né, essa informação só para a gente não deixar nenhum buraco, digamos assim, em todo esse contexto. Então, é óbvio que se você tem uma condição física, emocional, mental, ela precisa ser tratada pelos profissionais que cabem tratar desta questão. Que seja um médico, que seja um psiquiatra, que seja um psicólogo, que seja um terapeuta holístico, é importante tratar. E como eu sou terapeuta, a minha recomendação, além dessa, de tratar com o profissional que cabe tratar desta questão, é para a depressão, no caso da Joana, tá? É óbvio que se você for tratar da sua depressão com um terapeuta floral, você precisa passar por uma avaliação individual para que você não negligencie as questões que são específicas do seu caso, tá? Para o caso da Joana, de acordo com o que ela passou para mim, existem algumas essências florais que podem contribuir, tá? Uma delas é o Wild Rose. Wild Rose é a essência para apatia. É quando a gente consegue enxergar aquela situação e a gente não consegue sair do lugar. Então, quando a gente não consegue ter ânimo, quando a gente não consegue sair do lugar, a gente precisa do Wild Rose, porque é a essência que trata, é o antídoto contra a apatia. Ele traz a energia vital, ele manifesta a vontade de viver, ele manifesta o interesse pela vida. Então, quem tá zero energia é o Wild Rose que entra aqui na jogada, tá? Tem uma outra essência que eu acho interessante. Muitas pessoas se comparam, né? Então, eu sou dona de casa, mas a minha amiga, ela é dona de casa, uma dona de casa genial, e ela trabalha fora, e é uma profissional de sucesso. Eu sou menor do que ela, então eu deveria fazer algo, mas eu me sinto tão inferiorizada que eu nem saio do lugar. Nesse caso, quando há uma comparação, quando há uma cobrança, que talvez nem seja sua, mas que você não se sente bem onde você está em comparação com o outro e você tende a se inferiorizar e a sua autoestima vai lá para baixo, nesse caso é a essência Larch. O Larch ativa a nossa autoestima, ativa a nossa autoconfiança e faz com que a gente pare de se comparar com o outro. Daí, voltando para a nossa unidade, a gente consegue entrar em uma conclusão. Será que eu quero fazer diferente? Se sim, vamos. Ou não, eu já estou satisfeita sendo como sou, aí você volta para o equilíbrio, sabe? Enfim, meus amores, existem 38 essências florais. Vai lá no meu site que tá tudo pronto para vocês, tá? Tá lá a descrição das 38 essências para você ler uma a uma e determinar quais são as essências que pro meu caso vão funcionar. E é claro, se você precisar de ajuda terapêutica, eu sou terapeuta, então você pode me escrever lá pelo meu site mesmo, tá? adrianasouza.com.br para a sessão de terapia tradicional. Existe uma fila de espera. Então, se você quiser se inscrever e começar um tratamento comigo, vai ser uma alegria. Só deixar o seu cadastro lá no meu site que eu mando um e-mail para você para a gente combinar, tá bom? Se você quiser uma ajuda para fazer uma avaliação simplificada, nossa, Tri, você pode me ajudar a fazer um floral para mim? Claro, imediatamente. Você me manda um e-mail lá pelo meu site também, chama Floral Rapidez. Você me escreve, a gente vai conversar por e-mail. Eu vou fazer uma avaliação simplificada do teu caso e mando para você uma fórmula floral. Normalmente, eu faço isso no mesmo dia que você me manda e-mail ou no dia seguinte. Se for final de semana, eu te respondo na segunda-feira, tá bom? Mas é bem rapidinho e bem direto ao ponto. Legal, né? Ter essa opção. E lógico, se você quiser uma avaliação do seu eu superior, se você quiser a orientação para o teu caso, é só solicitar.
adrianasouza.com.br/eu-superior. Vai ser uma alegria imensa, imensa, imensa poder te ajudar. Muita coisa? Muita coisa, né? Espero do fundo do meu coração, amores, que tenha sido uma boa contribuição a nossa troca de hoje. Joana, minha querida, gratidão pela sua sugestão de tema, porque foi muito, muito, muito legal. E vamos selar a nossa troca? Fechem os olhos um pouquinho. Que todos os insights, curas e percepções e transformações que estejam disponíveis para nós, que todas elas sejam realizadas com graça e com leveza, no tom mais perfeito do Criador de tudo que é, e sempre para o nosso bem maior. Sim? Apenas digam sim mentalmente. Uma chuvinha de bênçãos aqui para nós, que delícia. Então é isso, meus amores. Qualquer dúvida, estou aqui. Um beijo. A gente vai se falando. Tchau, tchau.